Shalom, pessoal. Olha, eu estava aqui lendo uma mensagem aqui, achei muito interessante, resolvi gravar para vocês. Ó. A inteligência sem amor te faz prepotente. A humildade sem amor te faz hipócrita. A pobreza sem amor te faz orgulhoso. A justiça sem amor te faz implacável. A autoridade sem amor te faz tirano. O trabalho sem amor te faz escravo. A docilidade sem amor te faz servil. O êxito sem amor te faz arrogante. A política sem amor te faz egoísta. A riqueza sem amor te faz avaro. A oração sem amor te faz falso. A lei sem amor te faz perverso. A beleza sem amor te faz fútil. A fé sem amor te faz fanático. E a cruz sem amor se converte em tortura. E a vida sem amor não tem sentido. Olha só que interessante, para você meditar aí no dia de hoje.